Tráfico internacional de armas. Mergulho profundo no mundo do crime. Robson escolheu um caminho do qual é quase impossível sair. Eu era conhecido como Robson da 12 porque a 12 foi a primeira arma que eu colecionei. E em vez de comprar e revender, eu comprava e alugava. E assim foi, totalizando um arsenal de 192 armas. Eu tinha muitos contatos e através desses contatos eu também consegui contatos internacionais, onde eu comprava essas armas diretamente de outros países. Por isso que eu fui preso mais de 20 vezes. E nesse mundo errado, nesse mundo do crime, eu conheci a minha esposa com 17 anos de idade. E ela que sabia o que entrava, o que saía dos valores. Ela só me passava o que eu tinha que comprar. Eu comprei carro, casa com piscinas. Eu conseguia ter uma vida de ostentação criminal. Ela dizia que a gente dominava o mundo. Na verdade, a gente não dominava era nada. Porque dentro da minha vida existia um vazio. Eu e minha esposa, a gente não dormia direito. Passava nas madrugadas, andando dentro daquela casa para cima e para baixo, sem ter paz, e me incomodava muito porque eu tinha medo 24 horas da morte. Eu tinha o nome morte na cabeça o tempo todo. E nessas madrugadas eu ligava a televisão e sempre estava a programação da Igreja Universal. E o interessante é que cada programa eu via testemunho de pessoas que saíram dessa vida errada. Mesmo diante de tantos exemplos, Robson não tomava a decisão de mudar. Então, as consequências vieram. Eu também sofri um ataque inesperado num sinal de trânsito. A gente recebeu vários disparos. Um deles acertou a minha perna. Essa cápsula secou a minha perna. E descobri quem foram as pessoas que atentaram contra a minha vida. E decidi, então, revidar a forma como fui recebido também. E preparei, organizei tudo. Entramos no carro e colocamos um total de 22, 23, até 24 armas. E eram 3 carros divididos com várias pessoas dentro. E quando eu passei no túnel que dá acesso à BR, da Almirante Barroso para a BR, quando o carro levantou, eu olhei a igreja e vi Jesus Cristo é o Senhor. Eu me lembrei da programação da Igreja Universal, das pessoas que teve sua vida transformada. Então, em vez de seguir para realizar esse ataque, eu pedi ao motorista, dobra aqui e entra dentro do estacionamento dessa igreja, que eu vou pedir uma oração lá para o pastor. Uma oração de proteção. Eu desci do carro, destravei a pistola, deixei ela em cima do porta-luva. E quando eu entrei dentro da igreja, para mim todo mundo que usava gravata era pastor. Mas hoje eu sei, era um obreiro que estava na porta da igreja, me recebeu com um sorriso. E eu até pensei assim, acho que ele não sabe quem sou eu. Ele disse, eu não quero participar de reunião nenhuma, culto nenhum, mas eu preciso de uma oração. O senhor pode orar por mim? Ele disse, na hora, fecha os olhos. A oração dele foi inesquecível para mim. Porque ele disse, Senhor, não sei por que ele chegou aqui, mas o Senhor sabe. Eu não sei quais são os pensamentos, mas o Senhor conhece. E se for um pensamento ruim, Senhor, tira da vida dele. Tira esse pensamento ruim e coloque os teus pensamentos. E eu não fui mais o mesmo depois daquela oração. Eu disse aos que estavam comigo, cancela todo o ataque.
A oração ficou na minha mente. Era como se eu estivesse ouvindo sempre a voz do obreiro dizendo: muda os pensamentos. Muda os pensamentos dele. E os meus pensamentos já não eram mais o mesmo. Eu não conseguia mais pensar no crime, eu não conseguia mais elaborar estratégias para comprar mais armas. Até que eu olhei para minha esposa e disse: eu não aguento mais. Eu preciso voltar lá. Subimos na moto com capacete escuro para não se expor muito. E a gente veio, e o pastor, ao contar a minha história para o pastor, eu disse para ele: pastor, eu preciso sair dessa vida, eu só não sei o que fazer. Ele mandou eu subir no altar. E eu falei para ele assim: olha, Robson, eu posso orar por você, vai te ajudar. Só que para mudar a tua vida, tem que ser muito mais do que uma oração. Você está disposto a ter uma vida nova? Eu disse: sim, pastor, estou. Ele disse: então você vai fazer o seguinte, você vai procurar uma delegacia e vai levar todas essas armas à delegacia. Eu pensei só comigo: esse cara tá doido. É claro que eu vou preso. É claro que eu vou ser preso. Mas antes de descer do altar, ele deu uma palavra que me encheu de coragem. Ele disse: Deus é com você. E quando eu disse isso para ele, eu percebi que ele saiu daqui determinado mesmo. E saiu daqui e foi colocar em prática o que ele recebeu. Mandei entregar todas as armas. Ao total de 192 armas, coloquei dentro do carro e fui até a delegacia. Assim que eu abri a porta do carro e desci, o policial sacou a arma e já deu a voz de prisão. E ele disse: por que você fez isso? Por que você veio se entregar? Eu falei para o delegado com toda clareza. Se eu fui numa igreja, a Igreja Universal, lá eu recebi uma orientação do pastor. Ele mandou eu vir aqui e entregar as armas ao Senhor. Todas as armas foram presas. E eu fui preso naquele dia e passei um período preso. E depois de um tempo, foi que eu fui liberado com o compromisso de ir no fórum e ficar assinando todo mês. Voltei à igreja, minha esposa veio comigo e nós nos entregamos 100% a Deus. Eu tinha abrido mão de tudo. Tudo que eu tinha no crime ficou no crime. Naquele dia eu fiz uma oração dizendo: Deus, eu não tenho nada para te oferecer. Tudo que eu tenho é a minha vida. Coloquei as mãos no altar, baixei minha cabeça e disse: recebe a minha vida. E aí continuei a participar das reuniões todos os dias. E veio o período da Fogueira Santa e o jejum de Daniel. E eu entrei com tudo nesse jejum. Eu já tinha me entregado, me batizei nas águas, mas eu precisava receber o Espírito de Deus. Eu subi no altar decidido e disse: Senhor, tantas coisas eu já passei. Não morri até hoje porque o Senhor tem um propósito. Eu acredito no seu propósito. Eu hoje faço essa entrega da minha vida ao Senhor. Aqui está a minha vida, Senhor. Aqui está o meu tudo. Aqui está a minha entrega. Fechei os olhos e coloquei a mão no coração. Naquele momento, eu só conseguia chorar de tanta alegria. Eu sentia alegria imensa invadindo o meu coração. As pessoas passavam perto de mim já sorrindo, porque já sabia o que tinha acontecido. De alegria de ter recebido o Espírito Santo, de ter tido essa certeza dentro do meu ser, dentro da minha alma, de que agora eu estava completamente preenchido por Deus. Deus me encheu, me preencheu. E quando eu desci do altar, eu disse: eu destruí muitas famílias, eu fiz o mal para muitas pessoas, mas estou decidido agora ganhar almas para Jesus. Uma vida totalmente transformada pela renovação do pensamento.
e com a nova mente, um novo futuro, moldado pelos pensamentos de Deus. Hoje, eu não tenho casa, várias casas, eu não tenho carro, eu tenho só minha casa onde eu moro, eu tenho um veículo, que é uma moto, que com muito sacrifício eu consegui conquistar. Mas eu adquiri o bem maior que uma pessoa poderia conquistar, que é o Espírito Santo, que é ter paz. Tenho a consciência tranquila. Hoje eu consigo dormir. Hoje eu não tenho mais medo da morte. Hoje eu vivo a minha vida dentro da lei. Hoje eu vivo uma vida reta, correta. Para quem um dia trabalhou no crime, hoje eu trabalho na área de segurança. Das 192 armas que eu tinha, hoje eu só tenho uma, que é essa aqui. Essa aqui é a arma que mudou a minha vida.